Vem mais pro meio. Ela gosta de subir em mim. Cuidado, caminho, senão você vai se afogar. É que ela vem no meu colo. Ela tá acostumada a vir no colo. Pode soltar, Lu, que ela aí ela nada. É que ela vem, fica no colo e depois sai nadando. Pode soltá-la. Vai na borda que ela brinca com você. Chama ela. Aí, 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 Léo. Por que era? Por que era?